Olá pessoal, bem-vindos ao canal do Ale em busca de cristais e pedras preciosas. Hoje, galera, quero mostrar para vocês aqui o barquinho que a gente está tampando os furos dele aqui. A gente conseguiu o barco emprestado, pessoal, para estar rodando aí a beira da barragem aí, tá? Galera, graças a Deus conseguimos barquinho emprestado, motorzinho emprestado, tá? Meu cunhado me emprestou, então a gente vai estar rodando aí. Dá uma olhadinha aqui para vocês verem, galera, o barquinho. É simples, de madeira, tá vendo? Aí a gente tá tapando uns furos, uns vazamentos que tava dando nele, para não ficar enchendo de água. E logo, logo vocês vão ver vídeo novo aí, galera. Se Deus quiser, Deus abençoando aí, tenho certeza que vai sair umas pedrinhas top aí. Galera, qual que é o problema aqui? O problema desse barco aqui, pessoal, que ele é muito pesado, né? Muito pesado. Se a gente chega em algum lugar para garimpar ou procurar alguma coisa, ele vai ter que ficar na beira do rio, pessoal. E nós em dois aqui não conseguimos puxar mais que isso aqui para fora, né? Para tampar os buracos. Ele é muito pesado e o rio, pessoal, tem lugares aqui que a onda é muito forte, pega muito vento. E a onda fica muito forte, principalmente quando encontra os dois rios lá embaixo, né? Então, galera, quem souber que tiver um barquinho aí de alumínio, quiser doar pra gente, a gente aceita, tá? Ou se não, galera, eu vou deixar o número do Pix aí na descrição. Quem quiser apoiar o canal aqui pra gente estar comprando um barquinho com motor, que a gente possa tirar da água, levar, esconder no meio do mato para não ficar no rio, eu agradeço muito, galera. Eu aprendi uma coisa, pessoal. A gente sozinho, a gente não faz nada. Não faz nada, né? Somos um pelo outro. Tenho certeza aí, quem puder abençoar, quem puder doar, todos os meus inscritos aí puder ajudar, vou deixar o Pix na descrição aí, pessoal. Tenho certeza que Deus vai abençoar muito. Vai abençoar esse canal aqui, vai abençoar outras pessoas achando pedra, aprendendo segmentos de pedra aí para estar encontrando seus cristais, tá? E vida de garimpeiro é assim mesmo, pessoal. Vida de garimpeiro não é fácil, não é brincadeira, tá? Se o garimpeiro muitas vezes não tiver apoio, não vai pra frente, tá, pessoal? Então, conto com a ajuda de vocês aí, tá, galera? Quem puder dar uma força aí no canal aí, vou deixar o Pix na descrição aí, tá? Pra quem tá podendo apoiar aí pra gente comprar um barquinho aí, pessoal. Pedir para Deus abençoar nós aí, quem puder pedir para Deus abençoar nós aí, achar umas pedrinhas aí. Se a gente achar alguma pedra, alguma coisa, pessoal, a gente mesmo compra, né? Mas por enquanto, galera, a vida de garimpeiro é isso aí, tá? Muitas das vezes a gente precisa do apoio do quê? Dos amigos, né? Então, tô pedindo para os amigos do canal aí, quem puder dar essa força para nós aí, eu agradeço muito, tá, galera? Então, é isso aí por hoje, fica todo mundo com Deus aí e até a próxima.